E aí pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal. Estou aqui para trazer mais um vídeo bacana para vocês. Quero agradecer a Deus, em primeiro lugar, por esse momento, por ele ter me dado força, saúde para mim estar aqui. E agradecer a cada um de vocês que tem colaborado, tem apoiado aí o canal da gente, sempre deixando aí o seu like, o seu comentário, dando aquela força para a gente. Um grande abraço, que Deus abençoe a cada um de vocês. E você que não é inscrito, venha fazer parte desse canal com a gente, se inscreva, ative o sininho em todas para receber as notificações, deixa aquele like bacana e o seu comentário. Beleza, pessoal? Estou aqui, como vocês viram aí no início, estou na terra da minha esposa. Aqui, pessoal, já mostrei vocês num vídeo passado, eu vou deixar o link dele na descrição desse vídeo para você acompanhar aí. Eu mostrei vocês aí, eu roçando um pouquinho para mostrar vocês um pouquinho do dia a dia, das coisas que eu faço. E nesse vídeo eu mostrei aí vocês, eu roçando. Hoje eu tô aqui realmente para roçar, pessoal. Hoje o bicho vai pegar, hein? A máquina já tá aqui no jeito. E também, pessoal, o prefeito disponibilizou pra gente aí uma máquina pra gente poder... Eu mostrei vocês aí um barro ali, uma água. É, o prefeito disponibilizou a máquina pra gente tá fazendo uns poços aí. Beleza, pessoal? Então acompanha aí, vou ajeitar aqui e já tô voltando aí, hein? A máquina já tá ligada, pessoal. Como eu uso óculos de grau, pessoal, eu não uso aquele outro óculos de proteção. Então vou estar usando o capacete para me proteger aí, beleza? Porque isso aqui joga muito cavaco de sapeche, das coisas na gente. Então vou estar usando o capacete. Coisa linda, pessoal. Acompanha aí, hein? Fala aí pessoal, beleza? Eu vou estar mostrando vocês um casal de arara. A gente fala aqui maritaquinha, num pé de hangar. Ela está chocando, pessoal. Eu vou mostrar vocês aí. Eu vou ver o quanto mais eu consigo chegar perto para mostrar para vocês, beleza? É ali, pessoal, ó. Ó, ela tá posada ali, ó, no galho, ó. Ela tá posada ali. E a outra tá lá dentro do oco. Eu vou puxar o zoom aqui, pessoal. E vou tentar aproximar o máximo que eu puder aqui para mostrar vocês, ó. Ó. Uma tá aí, pessoal, ó. E a outra entrou lá dentro daquele oco lá, ó. Eu vou tentar ir aproximando aqui para mim ver se eu consigo pegar o mais perto possível para mostrar vocês, ó. É obra de Deus, pessoal. A natureza é a coisa mais linda. Às vezes, pessoal, a gente olha para a natureza, uma árvore como essa, ó, tá seca. Muitas das vezes nós falamos que não tem prestígio nenhum, que é só para lenha, para queimar. Mas Deus acaba nos surpreendendo, pessoal, e mostrando que a natureza, mesmo seca... Olha lá saindo, pessoal, ó. Olha ela saindo do oco lá, ó lá, saiu, ó.
É coisa linda. A natureza é show de bola, pessoal. Deus, o nosso grande Pai Criador, é perfeito. Nesse oco ali, pessoal, ó, cá tá chocando. Então, como eu tava dizendo, pessoal, mesmo a natureza seca, Deus nos mostra que ela tem o seu grande valor, o seu prestígio. É muito bonito, pessoal. O casalzinho de maritaca aí, ó. Chocando nessa árvore seca aí, pessoal, ó. Aqui eu vou mostrar vocês aqui, ó. Uma moita de bananeira. Tem aqui também uns pés de coco, ó. Virar aqui pra vocês verem direito, ó. Aí, ó, isso aqui é um pé de coco, ó. Ó, a copa dele lá em cima. Tem uns pés de goiaba. Ali tem umas mangueiras, ó. Show de bola. Aqui, pessoal, onde eu tô, aqui já teve uma casa, pessoal. Aqui é onde meu sogro morou antigamente. Ali, lá atrás, lá tem uma outra casa. Ele já morou ali também, mas hoje é um rapaz que mora ali. Olha aqui pra vocês verem. O que que eu achei aqui, pessoal, ó. Olha só. Isso aqui é aquela máquina de... É parte, né, da máquina de fazer... Triturar milho. Fazer fubá. Fazer farelo. Pra tratar de criação, ó. A mangueira ali, onde passava o... O pó, o fubá. E aqui tem um pé de goiaba aqui, pessoal, ó. Tô vendo ali uma goiaba bacana aqui, ó. Vê se eu pego ela aqui. Aí, ó. Coisa linda, pessoal, ó. Goiaba bonita, pessoal, ó. Aí, pra você ver, ó. Goiaba, show de bola. Vê se ela tá doce. Docinha, pessoal. Muito bom. Isso aqui dá um doce muito bom também, pessoal. Doce de goiaba. Mostrar mais vocês aqui, pessoal. Ó, tem uns cocos no chão, ó. Tem uns cocos no chão, esse coco aqui, ó. Tá no jeito de fazer doce também, pessoal. Eu acho que depois eu vou... Depois eu vou levar alguns pra gente fazer uma cocada. É uma delícia, pessoal. Vou entrar aqui na molho de bananeira aqui. Olha o tamanho desse coco aqui, pessoal, ó. Olha o tamanho. Olha lá o pé lá em cima, ó. Os cachos bonitos lá. Lá, pessoal, ó, a casa lá, ó. Não sei se vai dar pra ver direito. Reflexo do sol, um azul ali, ó. Isso ali é a casa, ó. E é isso aí, pessoal. É mais um vídeo aí. Um pouco da roça, do dia a dia da gente. Olha o cachinho de banana ali, ó. Não sei se dá pra vocês verem o cachinho de banana ali, ó. Top. Tem outro aqui, ó. Outro coco aqui, ó. Vou levar fazer um doce. Olha outro cacho de banana aqui, ó. Show de bola. E é isso aí, pessoal. Mostrando vocês aí o dia a dia da gente. Lidando aí na roça. Beleza, pessoal? Essa peixão tá bruto. Mas acompanha aí, hein? Acompanha aí que eu creio que dá pra nós terminar esse trem, hein? Acompanha aí. É, pessoal, hoje o bicho pegou.
Mas infelizmente vou ter que encerrar esse vídeo, porque eu tava roçando ali, como vocês viram. Só que eu trouxe um pouco de gasolina, já tava temperada com óleo. E a outra que eu trouxe, pessoal, eu trouxe para temperar aqui, ela tava sem o óleo. Só que infelizmente eu esqueci o óleo para temperar, eu achei que eu tava na bolsa e não tava. Então vou ter que encerrar esse vídeo, mas é isso aí. Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. O bicho pegou, pessoal. Não deixe de se inscrever. Dá aquele joinha para dar uma força. E é isso aí. Um abração para todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal. Fica aí agora mostrando vocês aí o pedaço que eu limpei. Infelizmente, como eu disse, a gasolina acabou. Eu vou ter que ir embora. Beleza, pessoal? Valeu!